estádio e não o vento. Ali, ó.
ainda tá derramando água ali. Nada. Vamos pra outra ali. É mais embaixo um pouquinho. E volta aí pra quê? Tá fechado. É. Vamos lá na outra lá. É o carro ali. Deu certo. E aí é bom porque tem um almoço, né? Aí. Descer por aqui, meu filho, tomar um banhozinho aí, ó. Não é potente não, mas não é pesada, amor. Ele para aqui e segura ela no instante, que ela não é pesada, entendeu?
também dá acesso àquela cachoeira, mano. Aí deve pagar também, né? Dá pra guardar a moto aí dentro, é? Hã? É? Os garupa descem. Os garupa descem pra gente guardar a moto ali dentro. Aceito, aceito. Pronto, agora aqui as cachoeiras aqui é boa, ó. É duas cachoeiras aqui, duas.